Sejam bem-vindos a Curitiba. Por medidas de segurança, permaneçam sentados até que o aviso de afivelar cinto seja desligado. Em cumprimento às normas de segurança, não acendam fósforos ou isqueiros até a sua chegada ao saguão do aeroporto. Observem as regras locais quanto ao uso do telefone celular. Os mesmos devem permanecer desligados até a parada total e abertura da porta principal da aeronave. Tenham cuidado ao abrir o compartimento de bagagem para a retirada dos seus pertences de mão. Eles podem ter se deslocado durante a viagem. Passageiros em trânsito para Londrina do voo 3333 deverão permanecer a bordo atendendo avisos de não fumar. Sabemos que a escolha...